Apocalipse capítulo 3. Hoje nós falamos aqui que é a noite da fogueira, culto da fogueira sem a fogueira. Todo mundo tem, a nossa lenha boiou, tá tudo cheio de barro lá fora, então nós vamos adaptar alguma coisa aqui. Apocalipse capítulo 3, verso do vídeo de fogueira. Oi? Do vídeo de fogueira. Então tá bom, do vídeo de fogueira. Nosso marketing aqui é bom para isso. Apocalipse capítulo 3. Todo mundo achou? Amém. Amém? Todo mundo? Amém. Então acompanhe comigo a partir do verso de número 14 até o 18. Acharam aí? Certinho? Carta à igreja de Laodiceia. Ao anjo da igreja de Laodiceia escreve: essas coisas diz o Amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Conheça as suas obras, que nem és frio, nem quente, quem dera fosse frio ou quente. Assim, porque és morno, e nem quente nem frio, estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Pois diz: estou rico, abastado, e não preciso de coisa alguma. Nem sabe tu que és infeliz? Sim, miserável, pobre, cego, nu. Aconselho-te que de mim compres ouro refinado pelo fogo, para te enriqueceres, vestiduras brancas para vestires, a fim que não faça manifesta vergonha da tua nudez, e colírio para ungires os olhos, a fim de que vejas. Feche seus olhos um minutinho. Vamos estar orando, pedindo a Deus orientação para nossas vidas. Meu Deus, obrigado, Pai, por esse dia que o Senhor nos dá. Nós louvamos ao Senhor pelos momentos que passamos aqui, tão preciosos, tão importantes para nossas vidas. Momentos a qual vamos guardar no coração, guardar na memória, vamos relembrar. Ainda mais com o tema de hoje, Senhor, sobre a idade. Pois um dia, Deus, se o Senhor permitir, ela vai chegar. E nós vamos lembrar do tempo que éramos jovens, tempo que tínhamos disposição, tempo que podíamos, ó Deus amado, sair, correr, escorregar talvez, nadar numa piscina. E pode ser, Senhor, que chegue dias que o nosso coração vai desejar estar num lugar como esse. Pode ser que não tenha ninguém que nos traga para desfrutar de tudo isso. Mas enquanto há fôlego, enquanto ainda houver força do Senhor, deixe sempre o nosso coração cheio dessa vontade, dessa esperança, dessa alegria, que é ajuntar com o povo de Deus para falar as coisas do Senhor. Nós oramos a Ti, glorificamos ao Senhor, no nome santo de Jesus. Amém. Um tempo atrás eu revelei uma vontade, um desejo meu. Tinha muito desejo. Já pedi isso várias vezes. Eu já pensei quantas eu pedi isso. Eu queria ver o risquinho que Deus tem. Eu queria ver um anjo. Eu sei que qualquer hora que chega deixa eu ver, né? Esse mundo do livramento, qualquer hora, deixa eu ver. A pastora precisa me abrir os olhos. Mas sabe, o anjo sempre, não percebeu? Eu queria, pastor, mas você é comigo, cara. Eles falaram ao anjo da igreja de Ex, ao anjo da igreja de Sardes, ao anjo da igreja de Filadélfia. Então ele é o pastor, ele é o anjo da igreja. Você sabe que ele é o anjo. Ô, pastor, me ajuda. Você estava com o anjo lindo, belo, maravilhoso, que cai na sua frente, e você não tem dado valor nisso? Eu vou deixar esse desejo do meu coração aqui ser alimentado por essa resposta. Mas, irmãos, o que tem acontecido? Nós temos vivido um tempo que as pessoas têm ficado muito indecisas em muitas coisas. Hoje, questão política, muitas pessoas estão indecisas, sobre o casamento, muitas pessoas estão indecisas, sobre o que formar, muitas pessoas estão indecisas, sobre o que fazer, muitas pessoas estão indecisas, sobre frequentar a igreja X ou a igreja Y, muitas pessoas estão indecisas, qual doutrina seguir, essa ou essa, muitas pessoas estão indecisas. Isso que é uma coisa que Deus não gosta, é de indecisão. Deus gosta de pessoas que sejam decididas. Quero. Não quero. Não vou fazer. Deus, se você ler a palavra dele,
deixado isso acontecer. E nós estamos diante de uma situação, nós vamos entender isso sobre Deus pedir decisão desse povo. Gente, aí, vocês querem? E muitas vezes isso acontece com isso. Então, quando a gente lê esse texto, ele é muito bom para nossas vidas. Que Deus, ele chega para essa igreja numa questão de repreensão. Ele vai chegar para a igreja de Laodiceia e vai repreender ela. Vai chegar para ele só. Como é que vai ser? E quem repreende essa igreja é o próprio Senhor Jesus Cristo. Porque ele sabe de toda coisa. Ele começa a sua carta dizendo a igreja de Laodiceia, ele fala no verso 1: eu conheço as suas obras. Então, irmãos, Jesus Cristo, Deus, conhece a igreja dele. Então, Cristo conhecia a igreja de Laodiceia. Então, quando ele chega e escreve essa carta para Laodiceia, eu conheço as suas obras. Eu conheço o que vocês fazem. Eu conheço os passos de vocês. Eu conheço o andar de vocês. Eu conheço todas as coisas que vocês fazem. Não pense em você, não pense em eu, não pensemos nós, que Deus não conhece cada passo de nós. Deus conhece todos, sabe de todas as coisas. E quando ele chega para você e fala: olha, eu conheço as suas obras, eu conheço você. Você pode subir no monte mais alto, porque você vai falar: Deus, que Deus vai te conhecer, ele te enxerga. Você pode crescer mais profundamente, que Deus sabe, Deus te conhece e Deus sabe o que você está fazendo lá. Por que você está lá? Então, quando ele chega para você e fala: eu conheço vocês. Não ajuda vocês a fingir, não ajuda vocês maquiar, eu conheço vocês. Quando Cristo escreve a igreja, se você ler a igreja, quando ele escreve a Esmirna, ele conhecia a tribulação daqueles irmãos. Ele conhecia, eu conheço a tribulação de vocês. Não adianta você pensar que eu não sei o que vocês estão passando, Esmirna, porque eu sei o que vocês estão passando. Eu conheço cada passo, eu conheço cada detalhe, tudo que vocês têm sofrido no Evangelho, eu conheço. E Deus fala para nós: não pense se você não conhece a situação, não pense se você não conhece o que você tem passado, o que você tem sofrido, o que você precisa. Deus nos conhece. Da mesma forma que serve para os irmãos de inverno, gente, eu conheço a fidelidade de vocês. Eu sei por mais, mesmo que todos os trabalhos aí, vocês são fiéis à minha palavra. Vocês não se desviam dela, vocês são firmes dela. Eles sabem, eu conheço vocês, velho. Conheço vocês. Mesmo com tudo que acontece, mesmo com Satanás tentando limpar, conheço vocês. Deus conhece a habilidade de cada um. Se é boa, se é fraca, se é muito, se é pouco. Vocês acham que Deus não conhece o coração de vocês? A fidelidade que vocês têm para com Ele? Deus conhece. Quando Deus escreve para a igreja de Filadélfia, Ele sabia que vocês vão guardar a palavra de vocês. Eu conheço vocês. Eu sei que vocês são. Sei que vocês, por mais que façam, vocês guardam a minha palavra com amor. Ele exalta a igreja de Filadélfia. E meu irmão, Deus conhece você, sabe com amor, sabe se você guarda a palavra dele, você guarda. Sabe se você lê a palavra dele ou não lê. Deus conhece você. Se você guarda a palavra dele ou não, como ele viu a igreja de Filadélfia guardada. Deus viu que aqueles irmãos eram fiéis à palavra do Senhor. Ele sabe se você é fiel. Ele sabe se eu sou fiel. Se eu sou uma pessoa que está aqui só de boca para fora, quem eu sou lá fora? Quem eu sou quando eu fecho a porta do meu quarto? Quem eu sou quando eu estou sozinho com o celular na mão? Ele sabe de todas as coisas. Deus sabe. Deus, como Ele escreve esses irmãos aqui: eu conheço vocês. Eu conheço você. Não pense que Deus não conhece você. Ele sabe. Sabe o que você precisa, sabe o que você fez, sabe a porta que você precisa que abre. Ele sabe a porta que você precisa que feche. E Deus nos conhece. Deus nos conhece. Deus conhece. Através disso vocês saiam daqui com esse tema até que Ele venha para viver essa verdade, guardar a fidelidade de Deus. Pode assumir de alguém ser uma igreja geral no futuro. Uma igreja geral, nosso filho forte na fé, cheio de amor. Vai falar isso. Eu sempre brinco, né? Um dia eu vou contar a história desse menino que é todo pequenininho, todo que vai estar pequenininho, vai crescer, vai estar irmão do Lair, o irmão do chefe, nada, ele morreu, mas era bom. Andrei, presídio Andrei, que cara bom, né? Eu contando esse menino vivo,
que era responsável, que amava, ou era uma igreja que fazia de qualquer forma, que não gostava de nada, era tudo mais ou menos? Como vai ser o nosso, o que vai ser falado de nós? E se escrever, o que vai escrever? O que vai contar de nós? O que poderia estar contando de você e de mim hoje? Se nesse momento Cristo estivesse mandando espera aí o anjo da igreja de Veracruz. Conheço as suas obras. E aí? Não vou colocar a igreja, vou colocar o nome de você. Espera o anjo de Veracruz, conheço as suas obras. E aí, o que Deus vai mandar falar para você para ele? O que vai falar para você? Luz? É para você também. Se Deus mandar escrever a carta para o pastor, você escreve aí. Quem vai escrever isso jurado do céu? Quem vai escrever sobre você? E Deus vai escrever aquele irmãozinho, aquele aqui? Escreve aí, eu conheço as obras dele. Quem vai escrever lá de você? E ele vai continuar, quando ele fala assim, ele vai falar uma crítica. Lá no versículo de número 14, 15. Eu conheço as suas obras, que nem é frio, nem é quente. Você falando sobre decisão. Deus detesta a indecisão. Detesta a indecisão. E aqui, por detestar a indecisão, ele fala para você: olha, eu conheço as suas obras, que você não é quente nem frio. E ele vai começar a falar: ó, antes fosse frio. Antes fosse frio. Ou antes fosse quente. O que é o frio? O frio é aquele crente que é mais honesto do que alguns. Aquele que sabe quem é Deus, mas não faz, vamos fazer, vamos cantar no coral, não quero. Vamos cantar no coral, não gosto. Vamos fazer isso no parlamento, não gosto. Às vezes Deus prefere as pessoas que não gostam do que aquele que está na igreja, vai crente, está no louvor, mas faz um trem errado. Está no coral, mas está com o pé no mundo. Deus prefere que você seja frio. Eu prefiro falar para você aqui, eu prefiro que vocês fossem frios. Pelo menos vocês são verdadeiros. Pelo menos um crente frio é verdadeiro, não fica maquiando, mais ou menos. Ou vocês fossem quentes. Fica uma igreja quente. Aquele povo que é animado, que é verdadeiro, que ora, que busca, que luta, que erra, mas reconhece o erro e vai. Eu tenho uns irmãos na igreja que eu já conhecendo, viu, André? Vai conhecendo. Sabe quem é frio? Sabe quem é gordo? Sabe quem é mais quentinho? Sabe na obra do Senhor? E se você tem algo não segurar, eles fazem coisa dessa comida. É a mesma comida. É um uma lavinha, mas tá os irmãozinhos, os irmãozinhos, só para fazer a comida. Você quer a comida daqui, quer o ovo? Já viu o chás? Você quer o ovo? E quer mais a comida? Que joga aqui, frio. Deus quer desse jeito, igreja. Deus quer desse jeito. Então Deus quer isso. Você sempre sabe quente, fervoroso para o Senhor. Ele quer isso de nós. E ele vai criticar essa igreja pela falta de compaixão que ela tem, pela autossuficiência que eles acham que são. Eu não vou entrar muito no mérito aqui. Eu já estudei vários teólogos sobre essa igreja. Aquele Cristo fala que eles, sobre o poligo, sobre o ouro, sobre a roupa. Existe uma teoria que ao céu se aplica, que ele ou poderia ter fato de tecelagem ou a cidade comercializava muito tecido, talvez seriam fábricas ou um ramo forte de tecnologia, ali eles trabalhavam muito também. Então, por esses irmãos muito ricos, achavam que não, nós somos crentes, mas não precisamos de dinheiro, todo mundo tem seu salário. E eu ouvi um cara de para trás falando uma frase, ele era cristão. Ele falou assim: já pensou em procurar Deus que está dando tudo certo na sua vida? Porque quando está dando tudo errado, não procura, né, pastor? Quando está dando tudo errado, quando a doença lá, você lembra de Deus. Quando o desemprego chega, você lembra de Deus. Quando você precisa de um dinheiro, você lembra de Deus. Quando você precisa de uma porta se abre, você lembra de Deus. Quando o mundo está desabando, você lembra de Deus. Mas em procurar Deus, quando tudo está dando certo, você está no barco, tudo vai bem, mas agora eu quero mais Deus. Normalmente, quando a pessoa sobra muito dinheiro,
dinheiro. Quando a pessoa tem uma tendência a... Se eu não quero doente, meu dinheiro paga. Meu carro, você der um problema, meu carro é do zero. Então, parece que os problemas diminuem. E parece que Deus vai ter uma importância da pessoa. Talvez poderia ser isso dos irmãos. Todo mundo rico, tem lá uma igreja Pinheiros, né, muito dízimo entrando, talvez alguma coisa parecida. Mas Deus reclama com ele, olha, eu conheço essa falta de compaixão que vocês têm, essa autossuficiência, eu conheço a falta de vocês. Eu vi que vocês fossem muito frio. Seria bom se vocês fossem quentes, mais gordo. E aí que Deus vai fazer relatar algo muito perigoso. O que é um morto para Deus? Aquele que faz as coisas de Deus de forma relaxada. E a igreja de Laodiceia estava fazendo as coisas de forma relaxada. Irmão, nós não podemos fazer as coisas de forma relaxada. Você tem que sair daqui com um pensamento diferente. Não pode ser igual. Não pode você continuar sendo do mesmo jeito. Quando sair daqui, você fala, eu tenho que tomar uma decisão diferente. Eu não posso ser aquele mesmo crente chegando naquele primeiro dia, na sexta-feira, no sábado aqui. Né? Eu tenho que anunciar Cristo até aqui. Eu vou ter que deixar o compromisso. Nem se eu pegar um pastor que vai comprar os folhetos, nem se eu pegar um pouquinho de folheto e passar nas casas onde esse folhetinho. Eu distribuo o folheto, o irmão dele, e Deus faz a obra. Vai que legal. Você está participando. Mas você não pode ser do mesmo jeito. Na medicina, a gente trabalha o termo vomitar com remésio. Né? Então o animal tem remésio, o ser humano tem remésio. O que é remésio? O que é vomitar? Você vomita quando algo não te está fazendo bem. Quando você come algo que está no seu organismo que ele não está aceitando aquela situação e você não quer aquilo mais, o seu organismo não quer mais. E Deus usa um termo tão pesado, olha, você não ser nem frio nem quente, eu estou a ponto de vomitar você. Deus está te rejeitando, você com algo que não tem serventia, o organismo está rejeitando, e você não quer mais, o organismo não quer aquilo. Olha o que Deus fala desses irmãos. Eu estou a ponto de vomitar. Meu organismo não quer mais vocês. Eu vou jogar vocês para fora. Porque isso está me fazendo mal. Já pensou Deus achar que você, pensar que você é um cristão, é uma igreja que está fazendo mal? Que está embrulhando os pombos? Todo mundo aqui já vomitou um dia. Que sensação horrível. Que mal-estar que isso te traz. E Deus fala, olha, falando sério, eu estou a ponto de vomitar vocês. Porque o que vocês têm apresentado para mim, o que vocês têm feito para mim, não tem. Eu prefiro que vocês nem façam. Quem me dera se vocês fossem frios? Vocês são um bando de crente morto. Então eu convido você nessa noite a fazer uma decisão. Você vai decidir. Você tem que sair daqui decidido. Deus fez assim, e é assim na Bíblia. Se você olhar Josué que estava diante do povo de Israel, e o povo de Israel fala, eu vou tomar uma decisão hoje. Ou vocês servem a Deus, ou não servem. Eu já tomei uma decisão. Eu e minha casa servirei ao Senhor. Se vocês querem Deus, vem para cá. Não querem, não vai para lá. Cristo fala que existem dois caminhos, o estreito e o largo. Tem dois, você escolhe, não fica no meio do caminho, não tem como você ficar no muro. Ou você toma um caminho estreito, ou você toma um caminho largo. Você tem que decidir, tem que sair da decisão do seu coração. Não pode ser o mesmo crente que entrou aqui hoje. Nós não podemos ser o mesmo crente que chegamos aqui. Nós não podemos ser o mesmo crente lá na igreja, no seu trabalho, na escola. Não pode ser o mesmo. Senão você vai ser um fome. Você não tem serventia. Deus não tolera crente mais ou menos. Ou você é crente ou você não é. Tome essa decisão. Vai ser Deus ou não vai? Vai ser crente ou não vai? Porque esse crente que chega na igreja, fica lá no banco, levanta a mão, é crente, ama a Deus, ama a Deus, ama a Deus, mas depois está fazendo outra coisa errada. Está dando uns peguetinhos por ali, né? Uns beijocos por ali, não assume nada, escrevendo uma coisa diferente, olha um vídeo mais sexual, mas está na igreja, e olha o celular no banheiro, não tem ninguém olhando, e conta uma fofoca. E mente de outra pessoa, é crente, mas fala mal da vida do outro. Toma decisão, irmão, toma decisão, irmão. O cristão tem que decidir.
vamos sair daqui hoje porque estamos com o coração pegando fogo. Grande pelo amor de Deus. Em nome de Jesus. Amém? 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 Amém. Mãe pelo nome. E você vai tomar essa decisão. Sempre. Feche os olhos. Gostaria que você fique de pé. Volta no número de 3. De 1 a 3. 3 só. E você vai orar para esse irmão sair daqui, sabe? Ah, mas eu vou orar pelo pastor, meu Deus. É o que mais precisa de Deus. O que mais precisa de Jesus aqui. Porque nós tudo aqui ó na cabeça dele. Que isso? Você pode, em silêncio, porque senão só ora mesmo sobre a vida dele. Ora para ele ser um crente bom, uma serva de Deus. Ou só uma pessoa fiel, para que Deus ponha a mão dele e trabalhe e faça. Vem, feche os olhos, ore para essa pessoa, ore pela sua vida, saia daqui decidido pelas coisas de Deus, pelo reino de Deus, pela obra do Senhor. Amém.